Vamos comentar, né? Acho que é o brabo. Vem pro meu planeta. Fala aí pessoal, e hoje eu vim trazer pra vocês mais um episódio de Minecraft Pocket Edit. E hoje eu vou estar mostrando pra vocês como fazer uma geladeira e uma fogueira. Tipo essa geladeira e essa fogueira aqui, ó. Então, e também pessoal, eu vou estar deixando na descrição um site, tipo uma playlist. E também eu vou estar deixando a página ó, a página do canal no Facebook na descrição também. Então, bora pro vídeo. Voltamos pessoal, então vamos lá. Você vai precisar de um bloco de ferro, um ejetor, uma alavanca, uma porta de ferro e um alimento. Eu peguei pão. Então vamos lá. Você vai pôr um bloco de ferro, um ejetor assim. E agora você vai ficar assim e vai pôr uma porta de ferro assim, ó. Agora, o que vocês fazem? Vocês ficam de shift e põe uma alavanca aqui. E agora, vocês põem o alimento. Eu vou pôr pão, né? Então, tipo aqui. Aí eu pus, tem alimento dentro da geladeira. E o que eu faço pra tirar? Eu aperto a alavanca. Aí, olha pra você ver. Então, agora eu vou estar mostrando como fazer a fogueira, né? Aí eu vou pegar bloco do Nether. Pode pegar qualquer escada. Mas eu tenho certeza, se vocês pegar a escada de madeira, vai queimar, né? Então eu vou pegar de essa aqui branca. E agora eu vou pegar um trilho. O trio, esses trem que eu tô pegando, é só pra decoração. Não precisa pegar, não. Aqui. E por último, um carrinho. Aí você vai furar um buraco no chão. Vai pôr o bloco do Nether. E vai pôr a escada. Assim. Não. Pus errado. Assim. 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 E eu esqueci só de uma coisa. Do isqueiro. Agora eu vou pôr o fogo. E agora o que eu faço? Eu vou fazer uma decoração aqui. Aí agora eu vou pôr um trilho. Agora eu vou pôr um carrinho. E aqui eu vou baixar assim. E aqui eu vou colocar um bloco. E isso aqui que eu fiz vai ficar parecendo tipo um banco. Quer ver? Aí vocês vai, tipo assim, se vocês for fazer um vídeo, você faz isso, aí vocês podem conversar, fazer isso. Aí é assim. Aí também, pessoal, é só isso. Vocês viram a geladeira e a fogueira. E, pessoal, eu peço um favor para vocês que se inscrevam no nosso canal, que tá precisando muito. E também deixa o seu gostei aí. E falou, pessoal!